Fala, rapaziada, beleza com vocês, fiel? De quem fala aqui é a louca. E hoje eu tô aqui na versão 1.20.51 pra gravar aqui um videozinho de Star Wars. E, mano, nossa, meu Deus do céu, nem vou contar. Nossa, olha o lag. Nem vou contar o que aconteceu pra mim conseguir gravar esse vídeo. Mas, enfim, nossa, vê esse lag. Puta que pariu, velho. Bom, eu vou entrar numa parte daqui e já volto. Забуду и на любимая моя, твоё имя и на любимая моя. Bom, galerinha, eita, poxa, ai, bugou aqui. Bom, galerinha, voltou aqui. Já começou a partida, eu entrei no 4x4, mas pelo jeito só tem eu e outro cara, eu e esses caras aí. Na verdade, eu nem lembro como é que joga isso aqui. No mobile, né? Porque no PC eu sei, mas aqui por aqui é isso aqui, nesse tijolo aqui, sei lá o que é isso. Enfim, né? Estão pegando aqui, vamos pegar aqui os bagulho já. Tá, poxa. Jogando LAN aqui. Ah, engraçado, porque pelo Java, pelo Minecraft Java, oh, meu Deus, eu tô conseguindo nem falar, mano, que eu tô distraída. Eita, porra. É que tem o baú do fim, né? Que só dá pra ver as suas coisas você mesmo. Aqui no mobile é o baú normal. É mesmo, é? Então qualquer um pode pegar suas coisas. Então vamos pegar esse aqui. Ué? Ah, tá, é gol. Meu Deus. Nossa, mas é burra também, viu? Não cai, não. Ah, pô, no mobile é muito difícil de jogar, velho. Vai, cara, faz logo a merda. Onde, truta, cara? Eu quero subir. Olha lá o cara correndo. Ai, por que eu fui fazer isso, gente? Nossa. Calma aí, calma. Vamos voltar lá. Oi, tem um cara aqui. Ah, nossa. Por que eu sou tão ruim, velho? Calma, o cara tá vindo pra cá. Mano, tá lagado. Olha isso aqui. Mano, tá lagado essa merda. Olha, pelo menos o cara já matou ali, já. Ei, teu cara tá com arco. Ah, potência. Ah, os caras vão... Oh, onde que tá a... Nossa. Olha onde que tá a cama, velho. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, Jorge Matheus. É isso aí, hein? Eita, porra, o cara tretando ali. Olha, mano, olha como tá lagado isso aqui, olha. Olha isso aqui. Gente, não é possível, mano. Internet lixo do cara. Eu tô do lado... Mano, eu tô literalmente do lado do roteador. Eu tô literalmente do lado do roteador aqui. E ainda tá horrível desse jeito. Mano, tá lagado. O cara se teletransporta, velho. Ah,
vai tomar no cu, truta. Vai tomar no seu cu. Mano! Ah, tá, o cara tá com arco. Nossa, já achei que ele tava me acertando. Foi um puta que... Beleza! Ah, mano, vai se fuder, cara. Olha o cara fazendo ponto. Olha... Ah, mano! Nossa, que saco, mano. Tá tão lagado. Pô, meu truta. Aí é foda, velho. Nossa, ele conseguiu errar as bolinhas de neve. Nossa. Vai, pula aqui. Ele pulou mesmo, ó. Mano, tá lagado essa bosta. Mano, puta que pariu. Abri o baú. Eu abri de novo. Nossa, mano, tá muito lagado, velho. Olha esse aqui. Oxe, o cara... Aê, boa. Matou, né? Finalmente, essa bosta. Olha... Ah, tá. Tá com o bloco... Nossa, tá com o bloco em cima, sua jegue. Ai, como é que eu posso ser tão burra, meu Deus do céu. A gente quase foi de arrasta. Quebraram a nossa cama? Oxi, quem que tá me acertando? Eita... Ah, quebraram a nossa cama.